Nesta terça, essa mulher casada e esse tremendo malandro armaram uma noite de paixão. Essa gata tá na minha mão. Só que na hora H pintou sujeira e ela virou refém de um bandido que estava fugindo da polícia. Na tua casa sem TV, teu marido deve estar se amarrando no programa. A Hora Errada, uma divertida história baseada num conto de Luiz Fernando Veríssimo. Como é que eu podia imaginar que ia acabar tudo na televisão? Nesta terça, depois de Cacete Planeta, em Brava Gente.